E fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje a gente vai gastar, mano. Eu tô pretendendo gastar aqui uns 3 mil reais nesse vídeo pra criar uma skin única no meu inventário. Não necessariamente única no mundo, por quê? Vamos entender já já. Bom, direto ao ponto, tô no meu CS2. Chegou um item no meu inventário que foi um item que eu escolhi a dedo. Tá aqui, MP9 Monte Fuji, mas calma. A princípio não é aquele item super, hiper, mega caro, aquela skin high tier. Só que eu me tornei há pouco tempo um colecionador de skins low float, skins com float muito baixo. 3, 4 ou mais zeros após o ponto é algo interessante, tá? Então eu decidi pegar essa MP9 Mount Fuji, só que na verdade é pra fazer um craft. Um craft que eu vou analisar um pouco antes de fazer, não vou simplesmente fazer na emoção. Mas a skin acabou de chegar, então eu queria começar essa jornada aqui com vocês nesse momento de agora, tá? Eu tinha uma outra MP9 que eu não tava gostando muito, porque eu não tava encaixando muito com o meu inventário depois que eu troquei de luva. A MP9 em questão era essa Stained Glass .002, que tem um pairing bem legal porque ela praticamente não tem essa vidraça vermelha, que inclusive fica escondida quando você tá em game segurando assim. Na primeira pessoa, você não vê nada, porque a mão fica em cima. A MP9 ficava totalmente azul. Eu comprei essa MP9 na época que eu tinha a Super Conductor. Hoje em dia, minhas luvas são a King Snake de um lado e a Vice do outro. E tipo, eu sou obcecado na luva Vice. Pra mim, é a mais divertida de todas, tá? Então, eu queria uma MP9 que combasse. E eu acho que eu consegui encontrar a MP9 perfeita. A gente comprou ela no buff, galera. Obviamente que rolou uma negociação, porque skins com 3 zeros depois do ponto, a galera geralmente lista por um preço meio salgadinho. Então assim, rolou uma negociação nela aqui, tá? E eu comprei por 30 dólares, 150 reais, foi uma skin barata. Só que o preço normal dela de mercado em Factory New é 8 dólares, então na realidade foi um overpay bom, sim, tá? Foi um overpay aí que deve ter dado uns 250% de overpay, sei lá. Eu não queria fazer com float .00, porque agora é um novo nível. Meu inventário vai ter mais skins com float .000, mas tem várias, várias, várias mesmo que são 00. Tipo, quase todas essas que vocês estão vendo, tirando as facas e as Blue Jeans, são skins 00. A última que eu preciso pensar é a Whiteout, que ela só vai até 0.06, né? Então eu não sei o que eu faço. Mas enfim, continuando aqui o pensamento, consegui uma MP9 Mount Fuji legal e aí eu tava caçando, sempre que eu compro uma skin eu caço os craft que as pessoas fazem com certa skin, tá? Essa que a gente pegou nem tem um ranking mundial tão alto, acho que ela tá entre as 200 de float, mas enfim, o que eu vi que eu gostei, a primeira coisa que eu gostei foi esse craft aqui, 4 flow holográficos, um puta de um craft, tá? Um craft sensacional para essa skin. Só que aí eu continuei pesquisando. Tem vários e vários stickers que encaixam muito bem com a MP9 Mount Fuji, só que pra mim um ou outro são espetaculares. Os Fúria de Paris também são uma boa escolha, porque o efeito holográfico deles fica bem legal, mas eu acho que foge um pouco da minha ideia aqui. Tem esse sticker SM também, que fica muito bom com a MP9 Mount Fuji. E esse aqui foi o primeiro craft que eu bati o olho e eu amei. Eu pensei em fazer logo no mesmo momento esse craft aqui, tá? MP9 Mount Fuji com fluxos holográficos, mas eu pensei em colar eles de um jeito um pouco diferente se eu fosse fazer. E talvez fazer com 5 e não apenas 4. Foi então que eu comprei a MP9. Só que daí passou-se alguns dias, ela tava lá no meu outro inventário, né? Eu cheguei, comecei a analisar os stickers que eu tinha pra colar em skins. Então, Cloud9 não encaixaria. O 9Z, por exemplo, com certeza era um sticker que também ficaria bom nela. Mas aí eu pensei, pô, se eu tô disposto a colar um 9Z e eu já peguei uma skin .000, por que não, pela primeira vez, pegar algum desses rocks aqui, ou mais de um, e fazer algum craft? E agora a gente vai discutir se é válido ou não é válido fazer isso. Até porque temos novos stickers no CS2, tá? Só que qual que é a minha ideia? Se eu fizesse esse craft 5
o Rocks holográfico, talvez eu ia bugar um pouco todo mundo, tá? E esse adesivo, querendo ou não, a escrita dele é em japonês, tá? E o Mount Fuji é no Japão. Foi por isso que eu pensei em fazer com o Rocks, porque a skin teria um significado a mais, tá? E a gente pode fazer ela do jeito que a gente quiser. A gente pode colocar um aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui. Se quiser fazer 5, um seguido do outro, pode fazer. Se quiser fazer 4 em cima, bem alinhados dá pra fazer também. O resultado final seria parecido com as outras MP9 Mount Fujis que já foram criadas, que são apenas 2, tá? Eu vi essa 5X e foi da onde eu tive a ideia, porque eu não gostei do alinhamento do Rocks. Talvez a gente pode ensinar pra esse cara como é que faz um craft. Talvez. Essa foi a minha ideia. Mas também tem uma segunda, que é a padrão. Então, essa daqui recebeu os stickers na posição padrão. E aí eu entendi o que aconteceu. Só 2 no mundo que tinham recebido 4 Rocks, né? Chegou a atualização, rolou esse craft aqui que virou 5. Só que eu acho que o cara fez algo aqui pensando em deixar os stickers bem alinhados. Só que talvez dá pra fazer um pouco melhor se eles ficarem todos na mesma altura. Todos na mesma altura certinha, tá ligado? E a gente teria um craft único no mundo, tão bom quanto esse. Tem 4 zeros depois do ponto. E olha, na real que eu estou muito pensativo e eu vou dar uma pausa antes de colar esses adesivos e vou pensar por 1, 2, 3 ou mais dias, o tanto que precisar pra eu conseguir fazer a minha mente. Mas calma que vai ser tudo nesse mesmo vídeo, a gente vai ter tudo de uma vez só. Ó, vamos lá, então são esses 2 crafts. Eu estaria criando um terceiro no mundo, só que pra competir com os 2 crafts e ficar talvez um pouco mais belo, já que nenhum desses 2 crafts vai ter o alinhamento que a gente busca, né? Já que esse com 4X foi basicamente a base também pro cara criar esse com 5X. Ele pegou, aqui já tava com 4X e colou o quinto. Ninguém pegou ainda pra fazer essa skin bem alinhadinha com os 5 stickers. E a gente pode tentar montar ela aqui e aí ficar apenas visualizando e sonhando. Ia dar mais ou menos R$2.500 pra criar isso daqui. É caro, velho, é caro, porque depois pra vender, eu não sei se vende por 2.000. Mas vamos lá, a ideia é fazer o seguinte, eu vou usar o CS2 Inspect, tá? Pra hoje a gente pensar, e pra vocês é tudo um dia só, né? Mas enfim, pra eu pensar hoje e continuar pra terminar esse craft em breve e sair tudo nesse vídeo. Vamos lá, ó. Porra, então assim, se a gente analisasse rapidamente, só de baixar esse sticker aqui, ó, ele alinha nos outros, tá? Eles já ficam alinhados. E tipo, é algo pequeno, é algo sutil, só que depois que você vê, você não consegue desver, tá? Assim, a gente tem um alinhamento bem legal na parte vertical, tá? Na parte horizontal, assim, a gente ainda não mexeu pra deslocar um adesivo para um lado, colocar o quinto sticker ali e ele caber perfeitamente. Se a gente vem e coloca o quinto Rocks aqui, a gente vai ter que enfiar ele aqui no meio. Só que aí que tá. Ele jogado ali no meio de qualquer jeito fica uma porcaria, porque parece que os 3 stickers lá da ponta estão colados e o primeiro aqui tá sozinho. Então o correto, hoje em dia, quando vai fazer um craft 5X, é alinhar perfeitamente cada um dos stickers, tanto horizontalmente quanto verticalmente, deixar os carinha tudo certinho. Tudo bonitinho. E aí o resultado seria esse. Ah, velho. Assim tá legal. Não tá perfeito. Tenho que melhorar ainda. Tipo, subir um ou outro sticker. Dar uma ajeitadinha aqui em uma outra parte. Mas é claro que é mais fácil alinhar perfeitamente quando você tá aplicando o sticker, né? Eu já fiz alguns crafts aí. Tipo, o recente que a gente fez aqui, ó. Alinhando os 4 stickers da Deagle Print Stream. Os 4 stickers de cima, né? Tive que raspar um e aplicar 2. Mas se você faz um alinhamento perfeito... Mano, a minha ideia é o seguinte. Quando o dono dessa aqui descobrir que eu criei essa aqui, o cara vai falar, mano, filha da mãe, o cara foi melhor que eu, velho. E aí, essa é a ideia. Deixa eu pensar, deixa eu raciocinar aqui se eu vou fazer isso mesmo ou não. E a gente continua, cara. Mas ia ficar muito legal, velho. Ia ficar uma skin muito legal mesmo. Bom, gente, vamos lá fazer o craft. Eu demorei um pouco, na verdade eu fiquei bem pensativo, fiquei doente também durante esse processo aí. E eu acabei trocando, inclusive, de skin, tá? Eu comprei outra MP9 que a gente vai utilizar pra fazer esse craft. Não é aquela primeira do começo do vídeo, que tinha acho que 3 ou 4 zeros depois do ponto. Essa daqui tem apenas 2 zeros depois do ponto, mas depois que eu pesquisei, etc, eu descobri que existe tipo um tier 1 das skins MP9 Mount Fuji, um pattern especial, na verdade 5 patterns especiais, onde essa posição aqui do sol, né, o sol se pondo ali, fica mais interessante, ele fica bem mais perto do campo de visão. E para esse craft aqui que a gente vai fazer, isso importa bastante, porque o Rocks que ficar
posicionado, perfeitamente alinhado nesse pôr do sol, vai ficar fantástico. Então eu acabei mudando, mas a gente mantém aí a skin com float muito bom, muito baixo, em Factory New no Stat Track para fazer esse craft. Bom, relembrando, eu tinha visto esse craft aqui primeiro, né, e chamou muito a minha atenção essa MP9 com 4 rocks, e depois eu descobri que existia uma com 5 rocks, e aqui esse craft foi mais inteligente do que eu imaginava, porque reparem, esse rocks aqui, ele tá exatamente posicionado onde tá o sol se pondo, então ele fica com um efeito muito diferente dos outros, percebam que ele fica rosa. Quando eu percebi que esse craft aqui tava, entre aspas, perfeito, eu falei, cara, então eu vou trocar de MP9, vou fazer realmente a versão perfeita desse craft, combinando um adesivo que tem um kanji japonês, que é o Rocks, com uma skin que tem o Mount Fuji, que fica no Japão. Mano, não sei. Eu acho que não tem como ficar mais perfeito do que isso. E aqui a gente não tá muito se importando com preço, tá? Com valor, porque eu não vou vender depois essa skin. Vai virar uma skin simbólica do meu inventário. E a gente vai fazer exatamente o que aquele cara ali fez, só que alinhando os 4 rocks aqui de cima para eles ficarem posicionados perfeitamente, e o primeiro rocks é que vai ter o destaque, tá? Porque o que eu penso assim, quando você inspeciona esse craft aqui, o segundo rocks tá bem em destaque e tal, mas quando a arma tá parada, ele já meio que some. Agora, como a gente vai fazer com uma MP9 Mount Fuji Tier 1, né, o pattern perfeito, digamos assim, que o sol tá exatamente aqui no melhor lugar para se colocar o sticker, né, o campo de visão vai ajudar e o primeiro rocks vai ficar favorecido. Bom, o que, que eu já vou fazer? Vamos lá, velho. Já deixei posicionado aqui, ó, 5 rocks holográficos. Na verdade, tem 6. 5 rocks é o que a gente vai precisar, não tem como aplicar um sexto. Na verdade, dá pra gente aplicar um cesto em outra skin minha aqui, mas acho que vai ficar pra outro vídeo. Olha, eu confesso que eu comprei esses stickers quando eles eram bem mais baratos do que eles estão hoje, tá? Eu acho que passou de 500 reais e nunca mais caiu, foi tipo um preço mínimo, então hoje é um sticker que vale aí no mínimo dos mínimos seus 500 a 600 reais. A gente pode até ver rapidamente só no mercado da Steam pra ter uma base quanto que ele tá custando e ó, ele tá custando 600 pila. Então, vai ser o craft mais caro da minha vida, possivelmente, cara. Eu nunca apliquei sticker caro em skin. Eu nunca vou fazer isso daqui. Nunca vou aplicar um Titan holográfico no skin, penso eu. E, mano, o sticker mais caro que eu apliquei foi o que até hoje, velho? Foi tipo assim, esses Blue Jay Glitter aqui, tá ligado? Talvez. Ou talvez outro craft que eu mesmo fiz aqui, tipo... Acho que o sticker mais caro que eu apliquei foi esse Luminosity Game holográfico. Que, inclusive, eu vou fazer mais crafts com ele, mas... Assunto para outro vídeo. O coil holográfico também vai rolar craft. Mano, vamos lá. Vamos fazer o craft da MP9 Mount Fuji. E eu confesso que várias e várias vezes durante esses últimos dias eu pensei em fazer o craft assim, com 4 e não 5. Mas aí eu vi que, tipo, não sei. Eu prometi para vocês que eu ia fazer com 5 e eu queria bugar todo mundo. Então, esse daqui seria um craft que eu fiz como teoria, como base, se eu quisesse aplicar os 4 rocks, e aí percebam aquilo que eu falei do sol se pondo, né? Ele dá um destaque pro primeiro rocks que fica muito legal, principalmente pra mim que tem um inventário rosa. Eu acho que essa skin vai combinar muito. Mas aí eu fiquei pensando que eu acho que pra bugar tudo, pra chamar realmente muita atenção, a gente quer aplicar 5 e não 4. Apesar de assim, tipo, a skin ficar muito bela, na minha opinião. Eu espero que a gente não se arrependa no final de aplicar um a mais. Só que eu tô aqui pra fazer algo diferente. Então, o primeiro sticker que eu posso aplicar sem muita preocupação é o sticker aqui, né, de baixo. Eu não vou mexer nele. Esse daqui a gente vai só deixar ele do jeito que ele tá. E a gente vai aplicar ele ali pra começar, porque é bem simples. Agora começa a ficar complicado. O que eu falei pra vocês? Essa primeira posição aqui em cima, eu quero que o rocks fique exatamente centralizado nesse sol se pondo. Então, não basta apenas eu descer aqui e chegar no meio do sol, mas eu também tenho que trazer ele um pouco pra esquerda aqui. E agora é a hora que eu não quero fazer nada errado, que eu quero ver se realmente ele tá bem posicionado, bem harmônico, soltar e nem ficar pensando muito, velho. É aplicar... E tchau, mano. Só bora, velho. Aqui não dá pra ficar pensando tanto nesses dois primeiros stickers, porque o primeiro ali a gente não mexeu e o segundo ele vai servir como base pra todos os outros. Eu vou aplicar agora eles alinhados, só que eu sou muito chato pra fazer esses crafts, né? Por exemplo, esse craft aqui que eu fiz, mano, é um negócio chato, um negócio que você tem que ter paciência, porque você tem que ficar medindo aqui. E tudo tem que bater, entendeu? Tudo tem que bater pra depois não ficar uma bosta. E eu acho que exatamente por causa dessa Deagle Print Stream que me deu vontade de fazer essa MP9 Mount Fuji com 5 stickers. Bom, não tem mais volta, velho. Assim, cara, já tá muito legal. Deixa eu dar uma olhada nisso aqui em game, vai.
Tá muito, muito bom mesmo. Galera, vamos parar por aqui, vamos parar de gastar dinheiro, já tá bom demais já. Cara, eu sabia que ia ficar bom e acho que vocês entenderam agora um pouco melhor a minha ideia, cara. O Rox, ele é um sticker muito legal. Ele meio que pega o fundo da skin e traz a cor pra cima, mano. Eu achei muito, muito, muito foda isso daqui, cara. Além do que também, eu tenho outra skin com os Rox, né? Então ela não vai ficar desconexa no meu inventário, porque eu tenho a Kamen Rider com os Rox, float muito baixo também. Então assim, estamos criando um novo inventário aqui, velho. Estamos brincando de criar skins novas. E essa daqui realmente vai ser a única no mundo, quando a gente terminar ela. Mas vocês vão entender qual que é o próximo passo. Vamos lá, mano. Agora que fica bem complexo. E pra gente como eu que tem toque é perfeccionista, agora tem que gastar muito tempo aqui e bastante atenção. Vamos lá, vou mostrar pra vocês o que eu quero fazer. Bom, se eu simplesmente chegar agora e vier aqui colocar eles na posição pré-definida, fica uma bosta, tá? Fica uma bosta porque eu quero que tenha realmente um alinhamento aqui, ó. E eu vou pegar meio que essa linha aqui, ó, de base, tá? Tem uma linha passando bem no meio da skin. Isso me ajudou muito. Quando eu percebi que essa linha existia, cara, falei, mano, vai ficar mais fácil. Então eu vou pôr o monitor na cara e a gente vê que a linha tá passando exatamente pelo centro do kanji. Então esse daqui também tem que ficar passando exatamente no centro. Só que eu não vou aplicar só dois, eu vou aplicar três nesse espaço. Então é como se eu tivesse que separar esse espaço aqui para três stickers para ficar bom. E dessa vez eu fui esperto, porque eu já usei o CS2 Inspect, que é esse site aqui muito legal, que basicamente deixa você aplicar os stickers e depois testar em game. Então dessa vez eu já tenho a skin criada finalmente e eu posso usar isso daqui como base. Vai ficar muito mais fácil a minha vida e esse é o resultado final que eu tô tentando criar. É algo que realmente é pra chamar atenção, não é uma skinzinha simples, não é uma skinzinha barata, né? Na verdade, é uma skinzinha barata com stickers caros e eu acho que vai dar um ar de high tier nesse item. Então agora eu preciso ver porque eu não quero cagar na distância entre um sticker e outro. Eu quero fazer ele com exatamente esses 12 pixels aqui de distância, de uma extremidade a outra, sei lá como é que eu falo isso. Então é basicamente começar aqui, ó, pelo que seria o segundo sticker da parte de cima, né? Só que a gente quer centralizar ele aqui, bem centralizadinho com a linha. E a gente quer que esse clips aqui, sei lá, fique praticamente centralizado também, ó. Pra ver esse clips aqui, onde é que ele tá mais ou menos. Eu vou printar esse skin imaginário aqui que eu criei e vou deixar no outro monitor como base. Mas, mano, vai ser fácil fazer isso aqui. Depois de ter feito essa Tech 9 diamantada, eu acho que essa MP9 é facinho. Vamos lá. Bom, a questão é que você não consegue dar um zoom aqui no CS e isso é meio preocupante porque eu fico meio que com medo de errar. Então, o que eu prefiro fazer é tirar prints aqui, colocar no Paint ou no Photoshop e ficar olhando de perto, assim. Beleza, galera. O terceiro sticker já tá posicionado aqui bem perfeitamente, bem mais ou menos do jeito que eu queria aqui, tá? E é isso aí, mano. Vamos pro próximo. Bora que bora. Perfeito. Agora aplicar mais dois. E, ó, pra usar como base agora, mano, eu preciso que esse sticker aqui fique bem igualzinho os outros, mano. Meu Deus do céu. Agora que eu tô com medo de fazer tudo errado, velho. Putz grila. Meu Deus, tem que ser muito detalhista aqui, velho. Um pixel errado e eu vou ficar bravo comigo mesmo. Essa linha aqui ajudou bastante a minha vida, viu? Não vou mentir, não. Galera, acho que eu achei o alinhamento aqui, velho. Tá que pariu, mano. Ficou louco isso daqui, hein? Ficou louco isso daqui, mano. De verdade. Deixa eu fazer as contas aqui, ver se tá certo, medir e tal. Mas eu acho que a gente acertou no craft, mano. Ficou muito foda, velho. Beleza, galera. Vou aplicar mais um sticker aqui e bora pro quinto agora, mano. Assim a skin já tá boa. Assim a skin, tipo assim, já estaria perfeita, na minha opinião, até. Claro que não exatamente do jeito que eu fiz. Quero dizer, tipo assim, com quatro stickers, se tivesse feito daquele jeito que eu mostrei pra vocês, né? Obviamente que espaçando esses dois aqui em cima, a skin já iria ficar muito massa. Agora, com cinco é mais pra causar mesmo. Porra, já que a gente tá fazendo esse negócio, vamos chamar a atenção. E aí, o último sticker eu preciso jogar ele um pouco aqui pro lado. Claro que eu vou medir daqui a pouco. Centralizar ali com a linha. De olho assim, diria que já tá praticamente legal, mano. Cê é louco, velho. Olha isso, olha esse canhão de cores. Mano, sei lá, tem gente que não gosta muito desse sticker. Eu acho ele um sticker bem interessante. Eu acho que pra temática que a gente tava buscando criar aqui, uma skin rosa e azul, tem a ver com o Japão, stickers holográficos e tal, não fica muito melhor do que isso, mano. Vamos ver aqui a questão da distância agora, do centralizamento. Bom, de olho eu já acertei realmente
na linha ali, já ficou bem posicionado na linha. Agora eu quero ver uma questão de distância. Eu tenho que chegar esse aqui um pouco mais perto desse ainda, pra ficar bem legal, que é quase que aqui. Cê é louco, tirando as últimas medidas aqui, eu acho que o negócio ficou do jeito que eu queria mesmo, velho. Muito massa, mano, muito massa. Não, galera, fazendo de uma forma bem desleixada aqui mesmo, só que de uma forma que eu consigo ver pixelado o craft, tá ligado? Pra eu conseguir analisar aqui se ele tá ou não tá encaixado naquela linha que eu tinha falado pra vocês da skin, né? E na questão aqui da distância de uma pra outra. Então, cara, tô medindo aqui com um light shot, né? Pra ver se, ó, a distância tá batendo e pra ver se todos estão bem alinhadinhos. E pronto, mano. Terminamos aqui o craft. Você tá louco, velho. Isso aqui ficou exclusivo, mano. Isso aqui ficou único no mundo, porque ninguém conseguiu fazer com essa calma e essa paciência aqui que eu tive. Tipo assim, ó, o espaçamento de um sticker pro outro tá perfeito. A gente tem aqui, ó, um alinhamento, todos batendo no meio da linha, todos batendo aqui, ó, em cima igual, embaixo igual. Enjoado, tá? Enjoado, tá? Você tá louco, velho. Ninguém vai ter uma skin dessa, eu acho. Ninguém vai ter uma skin assim, exatamente assim no mundo. Eu acho que não. Primeiro porque é doideira aplicar 5 rocks holográficos no dia de hoje, ele custando aí seus 600 contos, significa que a gente gastou 3 mil, né, se fosse comprar no mercado da Steam, mais a graninha da skin ali pra fazer essa arma. Mano do céu, agora eu tenho um kit muito foda de AK, MP9, rosas, com 4 rocks e 5 rocks. Nossa, você é louco. Calma lá, vamos ver em game isso aqui, vai. Preparados? Então em 3, 2, 1. Tá aqui, MP9 Mount Fuji 5 rocks holográfico. Cê tá doido? Mano do céu, o que que a gente acaba de criar, velho? Essa skin ficou assim, bugante, mano, bugante mesmo. Não tem como, se você pegar uma dessa, você não parar pra dar uma analisada. E essa combinação aqui, a Vice, a MP9 Mount Fuji Tier 1, o Rox ali no sol se pondo, para, velho. O alinhamento, pra quem tem toque igual eu, pra quem é perfeccionista, né? Você tá doido, velho. Você tá doido. Isso aqui ficou bom demais. Eu não estou decepcionado de ter colado 5. Eu acho que ele ficou bem mais completo com 5, tá? Eu acho que 4 não era suficiente pro que a gente queria fazer. E agora eu espero que esse sticker exploda de preço. Ah, Luguin, não era melhor você ter guardado se ele explodir? Tem mais guardado aqui. Fica tranquilo, tem mais guardado aqui. Se a gente quiser fazer mais loucura, a gente faz. E é isso, mano. Craftzinho feito. Tô gostando muito da forma que o meu inventário está, tá? Então a gente tem um MP9 muito legal aqui do lado do CT com os rocks, que combina muito com a Vice, né? Do lado do TR, uma skin que eu já comprei com os stickers, né? E consegui um preço bacana. Paguei mais ou menos o preço de 3 stickers de overpay. E também, pô, float 00, né? Uma skin perfeita, velho. Eu nem lembro qual que é o float exato dessa AK. Essa AK é .007 e aí a gente fez em uma MP7 .009, só que com um pattern realmente especial, né? A posição ali do sol se pondo, velho, pra mim faz toda a diferença nesse craft. Se você pegar uma MP9, tipo assim, aleatória, e eu testei bastante ali no CS2 Inspect, né? Não dá o efeito que esse craft aqui tem que ter, na minha opinião, que é esse efeito assim de skin high tier. Então, galera, mais uma skin adicionada aí pra minha coleção. Eu lembro que ano passado, no final do ano, a gente tava focado em craftar skins e eu continuo focado em fazer isso porque, cara, é um mundo muito gostoso você poder customizar os seus itens do CS, né? E eu vou continuar customizando as skins aí até eu cansar, sei lá. A gente fez várias skins legais que estão combinando entre si agora, né? Então ficou um inventário temático, ficou um inventário divertido, né? E tá bem focado no rosa. Mas também a gente pode começar a focar um pouco mais no Fire Ice, um pouco mais no azul. Uns crafts legais que eu vou fazer aí em breve com coi holográfico, vocês vão gostar, então fiquem de olho. E é isso, a gente se vê no próximo vídeo. Tamo junto. Falou!